A loja, gente, ela tem 150 metros quadrados. Então é um espaço super bom, onde a gente pode trabalhar aí com várias ambientações. Então, quando tu entra na loja, tem a vitrine, a parte toda da frente do peças do dia a dia, o nosso caixa, também com peças aí de lustre de coleção, que tá tudo à venda. E aqui, ó, gente, o detalhe do papel de parede. Aqui, um papel de parede super diferente, as pessoas até colocam a mão porque ele tem toda a textura mesmo de um piton. Aqui, gente, é a parte de festas. Esse lugarzinho aqui, ó, um lugarzinho super aconchegante. Aqui, quem entra no vintage pode sentar, ficar aguardando, né? Que aqui a gente deixou esse espaço assim, ó, com peças de coleção. Tudo aqui é peça de coleção e tá tudo à venda. Então tu entra no vintage, aqui tu pode selecionar as peças e tem esse espacinho aqui, que é um espacinho, é um hallzinho, né, pra quem tá esperando aí. Tem todo um espaço aqui de ambientação bacana. Aqui nós temos mais um lustre, o detalhe, ó, o detalhe do gesso, gente, é muito bacana, porque o gesso a gente setoriza os ambientes. E aqui nós temos toda a parte de festa. Tá? Tudo setorizado. Aqui é a parte dos provadores. Vamos fazer um tour pelo vintage. E aqui, gente, nós temos toda a parte, ó, dos sapatos. Tudo separado por numeração. Aqui o cliente tá tudo à vista, ó, tá tudo ao alcance. Aqui, esse espaço aqui é super bacana, porque a gente ainda tem um hall aqui, ó, de recepção de boas-vindas, aonde tu tá ali, experimenta um calçado, senta aqui, ó, pra colocar. Essa é a ideia, de ser um lugar bem despojado. Até pra quem tá aguardando também, esse espacinho aqui é super bacana, porque tu tá ali no provador, ó, tu já vem aqui, toma um cafezinho. E olha, gente, que tudo aqui, ó, é feito com muito amor aqui, ó. O Alex, gente, ele tem um bom gosto super incrível. Então, pra mim, foi muito fácil desenvolver esse projeto. E aqui, gente, vou mostrar pra vocês, olha o detalhe que a gente tem aqui, ó, da loja toda, ó. Isso que é o legal, ó. Esse espaço, né, amplo, essa planta livre, só que toda setorizada. Tudo com gessos diferenciados, ó. Se a gente olhar pra cima, olha os detalhes, tá? Isso é muito bacana, gente. Isso a gente adora usar nos projetos, tá? De arquitetura de interiores. Gente, eu amei, tá, esse desafio de desenvolver essa loja aqui para os meus amigos queridos. Eu acho que ficou de acordo com o que eles esperavam, né? Eu sou muito grata, né, pela oportunidade de ter clientes legais que acreditam no nosso trabalho. E a gente pode mostrar hoje pra vocês aqui. Quem não conhece, gente, o Vintage, ele fica aqui na 24 de outubro, 591, bem em frente à Luciana de Abreu. O Vintage, pra quem não conhece, ele trabalha com toda é um brechó de luxo, tá? Ele trabalha com marcas, Chanel, Gucci. Então, assim, eu amo o Vintage, porque o que tu precisa, o Alex tem super bom gosto, ele te dá uma consultoria, tu chega aqui e tu vai sair daqui vestido. Tu não vai conseguir levar uma peça, tu vai levar várias, tá, gente? Então eu espero que vocês apreciem esse projeto e sejam bem-vindos ao Vintage. Beijo!